Olá pessoal, eu sou Marcos Roberto, professor de História, e sejam bem-vindos à plataforma VENEM. E a aula de hoje nós vamos falar sobre a crise do segundo reinado. Então nós vamos descobrir quais foram os motivos para a queda de Dom Pedro II e o início da República aqui no Brasil. Quer saber mais sobre isso? Não saia daí! Então, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula da plataforma VENEM. Não se esqueçam, olhem aqui, de vocês visitarem o nosso site venenem.com, que lá você vai encontrar exercícios, resumos, testes gabaritados, testes online. Não se esqueça que está muito bacana. Lá você vai ter aula de geografia, de química, história, língua portuguesa, literatura. Dá uma olhadinha lá que está muito bom os materiais. E outra, não se esqueça também de visitar o meu canal, você sabe tudo sobre história, se inscrever no meu canal e compartilhar, tá bom? Então, o tema de hoje, pessoal, vai ficar nesse ponto aqui, ó. A crise do segundo reinado. Essa charge que você vê bem aqui, tá? Nós temos o Dom Pedro II. Então, com certeza aí, essa charge, ela está criticando o Dom Pedro, ela não está à toa. Então, é o que nós vamos ver, quais foram os motivos que levaram à queda de Dom Pedro II e o início da República. Dando continuidade aqui, vamos falar aqui de alguns tópicos que vão levar à queda do Império. Nós temos aqui o Dom Pedro II, aqui, vou colocar aqui o Dom Pedro II, ok. Lembrando que o Dom Pedro II, ele começou a governar o Brasil em 1840 e foi até 1889. Então, esse período aqui todinho, pessoal, eu chamo de segundo reinado. Vocês lembram aí que teve aquele golpe da maioridade em que o Dom Pedro teve que assumir, até porque o outro período anterior era a regência e teve várias revoltas contra o Império, lembra? Farroupilha, Cabanagem, Balaiada, Sabinada, Malês. Então tiveram que antecipar a maioridade de Dom Pedro II para ele governar logo o Brasil. Mas esse governo dele começou a ficar fraco, começou a enfraquecer por vários motivos. Vários historiadores, vários professores, eles conseguem colocar alguns elementos para isso. Por exemplo, no caso, eu coloco aqui a questão republicana, nós vamos falar sobre isso, tem a questão religiosa, tem a questão abolicionista e também, por último, a questão militar. Então, a soma desses quatro elementos enfraqueceu o governo de Dom Pedro II. Muita gente gosta de pegar, no caso, só esses três elementos aqui. Mas não tem como você não falar do fortalecimento das questões republicanas que elas vêm aumentando durante o segundo reinado. E é isso que a gente vai começar a falar agora, esses tópicos. Vamos falar aqui, no caso, da questão republicana, e vou te relembrar alguns fatos que não é só de agora, no tempo do segundo reinado, que essa ideia de implantar uma república aqui ela se tornou forte. Mas, na verdade, desde o tempo do Brasil colonial, já tivemos movimentos emancipacionistas, que foi, no caso, a Inconfidência Mineira e a Conjuração Baiana, e que nós temos aí uma videoaula, eu fiz uma videoaula na plataforma VENEM, dá uma olhadinha ali, que eu conto ali que tanto a Inconfidência Mineira quanto a Conjuração Baiana, apesar de ter algumas coisas diferentes entre elas, mas eles desejavam, lutavam por uma república. Depois, no tempo que Dom João veio para cá, em 1808, que foi chamado período joanino, nós tivemos uma outra revolta, que foi a Revolução Pernambucana, em 1817, que chegaram a implantar uma república, mas o Dom João acabou esmagando essa revolta, acabou com essa república que foi proclamada, e aí nós tivemos o tempo de Dom Pedro I. Quando nós temos a independência, o tipo de governo que o Dom Pedro faz aqui não é uma república, é uma monarquia. Praticamente, os movimentos que estavam acontecendo aqui na América, as colônias estavam virando uma república, mas o Brasil acabou, né,
tendo um sistema, até porque o Dom Pedro I vem de uma família de reis, ele criou uma monarquia. Mas aí nós tivemos um outro movimento contra esse sistema, que foi a Confederação do Equador, como um dos principais líderes, o Frei Caneca, e que esse grupo, né, eles eram contra a Constituição outorgada, o modo como ela foi imposta, o autoritarismo de Dom Pedro I, o seu poder moderador, a centralização política, mas foi violentamente o quê? Reprimida. Quando nós chegamos na regência, nós tivemos outros movimentos, como foi no caso a cabanagem, aqui no Pará, que também desejavam, né, uma república, e no caso a Guerra dos Farrapos. Então, quando chega no segundo reinado, se torna cada vez mais forte, porque a república ela fica, ela tem a ideia de algo novo, entendeu? É um novo sistema, é um novo governo, é algo mais moderno, e a monarquia ela fica sendo vista como o quê? Ultrapassada, escravista. Então, nós temos aqui nesse período, pessoal, olha aí, ó, fundação do Clube Republicano no Rio de Janeiro, né, o Manifesto Republicano, redigido por Quintino Bocaiúva, né, e publicado em dezembro de 1970, no primeiro número do jornal A República. E aí nós também tivemos, ó, o fechamento do jornal A República no Rio de Janeiro e a fundação do Partido Republicano Paulista em Itu. Então, a gente consegue perceber aí a força e influência das ideias republicanas aumentando muito durante o segundo reinado. Chegamos numa parte aqui bem delicada, que foi chamada questão religiosa. Né? Eu te coloco aqui essa maneira assim, bem radical, porque nós tivemos um conflito bastante interessante, que foi com o Papa Pio IX, né? E, no caso, Dom Pedro II. Então, nós vamos ter um conflito do Brasil com o Papa. E isso vai levar ao enfraquecimento de Dom Pedro II. Mas por quê, pessoal? Por que isso aconteceu? Acompanha lá. Então, vamos falar aqui de um tópico bem interessante, que é chamado questão religiosa. Mas é interessante que você lembre, né, a Constituição no tempo de Dom Pedro II. Olha lá. Por quê? A Constituição de 24, lembra que foi outorgada, ok, a religião oficial do Estado, no caso é católica, então o Estado ele tem uma religião, ok. Mas olhe para esses pontos aqui. Foi estabelecido o padroado, ou seja, o imperador, ele podia, tinha o direito de nomear padres e bispos, também tinha o beneplácito, veto de decisões do Papa no Brasil. Então, isso aqui foi criado no tempo do primeiro reinado. Tá, professor, mas por que que isso aí é importante a gente lembrar? Acompanha lá. O Papa Pio IX, ele criou algo chamado Bula Syllabus. Isto aqui, pessoal, isso aqui, tá? Que era, ele exigia que todos os maçons fossem expulsos do quadro da igreja. Um conflito entre a igreja e a maçonaria, e isso acabou o Papa criando, dando uma ordem em que todos os maçons fossem desligados da igreja. O que que acontece, né? Olha só, o Dom Pedro II proíbe tal determinação no Brasil, tá? Vou te afirmar, Dom Pedro II, ele era maçom. Tem gente que quando vê isso, não é possível, sim, ele era maçom, ele era o grão-mestre aqui. Né? Logo avisando, então, se você não tem essa informação, então você aprofunda os seus assuntos de Dom Pedro II, que toda vez lá no meu canal eu citei isso. Não, mas como é que pode? Não, procure mais livros, mais informações corretas de Dom Pedro II. Então ele proíbe. Agora, o que, no caso, ele não acata essa ordem do Papa, porque ele utiliza o padroado e o beneplácito, não é, da primeira Constituição. Tudo bem. O que vai acontecer? Dois bispos, um de Olinda e um de Belém, ok? De vez obedecer o Dom Pedro II, obedeceram o Papa Pio IX.
entendeu? E começaram a expulsar os maçons ligados à igreja em Olinda, em Belém. E o que que acontece? O Dom Pedro acabou prendendo, no caso, tá, esses bispos. Depois criou um conflito, depois o Dom Pedro percebeu que isso que ele fez estava sendo muito radical, ele acabou depois liberando esses dois bispos. Então, isso acabou criando um clima muito grande, e olha só o ponto aqui interessante. A igreja deixa de prestar apoio ao imperador. Gente, uma coisa, eu sempre digo para os alunos, uma coisa é você ter um conflito do Henrique VIII, que era o rei lá da Inglaterra, com o Papa Clemente. Lembra que o Henrique VIII queria que seu casamento fosse anulado? E aí, no caso, o Papa Clemente não anulou, e o Henrique VIII acabou criando a igreja dele, que é a igreja anglicana, e ele acabou tomando conta, pegando, né, as terras da igreja lá na Inglaterra. Então, uma coisa é você ter um rei da Inglaterra entrando em conflito com o Papa, outra coisa é você ter aí o Dom Pedro II, que não era tão poderoso assim. Não é que eu esteja menosprezando o Dom Pedro II, mas é que ele não tinha todo esse poder contra o Papa. Ok. Né? E nós temos aqui até charges, pessoal. Olha só. Charges aqui, que eu tenho, no caso, o Dom Pedro II e o Papa, no caso, que é o Pio IX. Então, você tem bem aqui, olha. Aqui está escrito Constituição do Brasil, e aqui está Sílabos, que é a bula Sílabos. Aí diz assim, ó, charge de 1870 a respeito da questão religiosa. Aí diz assim, Sua Majestade aproveitou a ocasião para, não desfazendo do macarrone do Papa, fazer valer as vantagens e excelência de uma boa feijoada. No prato de macarrão aparece a palavra sílabos, título de um documento do Papa Pio IX, condenando os erros da civilização moderna. E na feijoada, a Constituição. Então, mostrando aqui, né, o poder do Papa, aqui na Bula Sílabos, e aqui a Constituição do Brasil. E esse conflito acabou gerando que charge sobre isso. Você vê aqui o Dom Pedro, ok? E aqui o Papa, que no caso Dom Pedro está pegando aqui a palmatória, não é? Do Papa Pio IX. Então, quer dizer, o Dom Pedro também teve muitas críticas, né? Vinculadas em jornais, em revistas da época. E aí você pode estar se perguntando, será que isso cai no vestibular, professor? A questão religiosa? Então vamos pegar aqui a nossa sessão e como cai no vestibular? Olhem lá. Eu tenho aqui, não é? Essa chargezinha, e eu tenho aqui Estado, e aí eu tenho aqui Igreja. Então, parece que eles estão em conflito. Então, vamos olhar aqui. A charge faz referência à chamada questão religiosa. Tá aqui, beleza, aqui. Ah, porque eu estou mostrando aqui, né, o atrito entre as duas instituições, ocorrida durante o Segundo Reinado. Essa disputa entre o Estado Imperial e a Igreja Católica aconteceu devido, ou seja, qual é o motivo? Vamos olhar aqui, letra A. Rejeição pelo governo dos dispositivos da Bula Sílabos, baixada pelo Papa Pio IX, que proibia a permanência de membros da maçonaria dentro dos quadros da Igreja. Vamos ler as outras, né? B. A adesão do governo de Dom Pedro I, aos tratados de livre comércio de escravos, o que era condenado pela Santa Sé, com base em argumentos de cunho moral. C. Rejeição da encíclica Rerum Novarum, baixada pelo Papa Leão XIII, que defendia a coexistência harmoniosa do capital e do trabalho no sentido de evitar as lutas de classe. D. A adesão do governo imperial aos ditames do Tratado de Latrão, que limitava os poderes da Igreja expressos na Constituição do Padroado. Letra E. Recusa do governo de Dom Pedro II em aceitar as manobras parlamentares dos deputados católicos visando a extinção do direito do padroado. Nossa, gente, né? Então, a correta aí é a letra A, ok? Então, se você prestar atenção,
O próprio vestibular, ele gosta de pegar contextos que não estão de acordo com a charge. Então, é muito interessante você ler até o final. Tenta encontrar os erros aí. Tem umas que estão toda errada. Né? Então, tenta encontrar os erros, que aí você fica mais seguro em acertar a questão. Então, se você acertou, coloca aí, faça um comentário se deu para acertar. Se você errou, coloca aí. Qualquer dúvida, eu vou responder. Vamos lá. Chegamos num ponto aqui essencial para o segundo reinado, sabendo que a escravidão, ela era muito importante para a economia do Brasil. Não estou defendendo aqui, no caso, não é a escravidão, mas estou te dizendo aí que a escravidão aqui no Brasil, ela vem praticamente desde o tempo da economia do açúcar. Então, a escravidão aqui no Brasil, ela foi a base da economia do açúcar, você teve a economia do ouro, economia do café, até a do café você tem aquela transição para a mão de obra, né, europeia, né, a mão de obra do imigrante. Mas por que isso vai acontecer? Bora entender por que isso aqui foi importante. Vamos lá. A crise do escravismo, ela vai ser interessante por causa das leis que vão ser criadas para acabar com a escravidão aqui no Brasil. Então vamos ver aqui. Olha, nós temos uma aqui que é da Inglaterra. Esta aqui, ela é muito confundida com uma lei brasileira. A Bill Aberdeen, que ela é inglesa, dava direito à Inglaterra a aprisionar qualquer navio negreiro pelo mar. Então, no caso, nós temos a Inglaterra fazendo pressão também aqui no Brasil para o fim da escravidão. Então, aí você tem uma lei bastante importante, que é a Lei Eusébio de Queiroz. Pessoal, eu fiz uma videoaula lá na plataforma VNEM, que são as leis abolicionistas, e que eu falo dessas leis todinhas, ok? Então, isso aqui é importante, porque ela foi em 1850, e isso vai fazer com que, não é? Vá diminuindo a escravidão. Por quê? Muita gente pensa que a Lei Eusébio de Queiroz, ela acabou com a escravidão. Não, ela acabou com o fim do tráfico de escravos. Mas ela não acabou a escravidão. Agora, qual o grande problema? Porque você ainda tem um tráfico entre as províncias. Mas a Lei Eusébio de Queiroz, ela se torna importante na grande luta para o fim da escravidão aqui no Brasil. Tá? E aí você tem aqui, ó, o aumento do valor do preço dos escravos. Por isso que o governo, aos poucos, ele vai começar a incentivar a vinda da mão de obra o quê? Europeia, principalmente europeia. Tá? Agora, por exemplo, se você olhar, imagina que você pegue uma questão dessa, eu já até corrigi uma questão que fala de gráficos sobre a Lei Eusébio de Queiroz, que você tem aqui, ó, é muito importante você saber a data. Algumas questões são importantes. Por quê? Você pega aqui, ó, a queda do tráfico de escravos para o Brasil. Ok. Aí você tem aqui, ó, 1845, aí vê que essa importação, ela vai aumentando, ela chega a ter um ápice aqui, em 1848, e perceba que essa importação, ela vai caindo até chegar aqui, em 1851. E por que que isso, no caso, aconteceu? Devido à Lei Eusébio de Queiroz. Então, a Lei de Eusébio de Queiroz, ela se tornou, né, um marco importante para combater o fim da escravidão. Continuando essa luta para o fim da escravidão, nós tivemos aqui a Lei do Ventre Livre. Olha aqui, ó, a Lei de número 2040, de 28 de setembro de 1871, conhecida como Lei do Ventre Livre ou Lei Rio Branco, concedia liberdade aos filhos de escravos nascidos a partir daquela data. Mas você percebe, pessoal, que os pais dessa criança ainda são escravos. Mas você consegue ver que a luta pelo fim da escravidão, ela começa a aumentar, ela começa a ganhar força, ok? Entre os políticos. E aqui nós temos, só para você ter uma ideia, né, uma estátua em comemoração à Lei do Ventre Livre, tá? Lembrando
peguem aquela videoaula lá na plataforma VNEM, que eu explico todas essas leis com bastante detalhe. Ok? A gente está vendo aqui de que forma elas vão contribuir para a queda do Império. E nessa imagem aqui, nós temos, pessoal, olha aí, honra e glória ao Ministério de 7 de março pela Lei do Ventre Livre de 1871. Aqui no centro, nós temos quem? O Dom Pedro, no caso, segundo, e ó, libertas. Aqui você tem, no caso, né, os filhos de escravos sendo que libertados. Bom, então você tem uma representação sobre a Lei do Ventre Livre. A Lei do Sexagenário, ela é bem irônica, ela é bem assim, quando a gente explica, ela se torna, como foi dita na época, uma piada nacional. Por quê, pessoal? Você tem bem aqui, ó, consistia em libertar escravos com 60 anos ou mais. No entanto, esses deveriam trabalhar por mais 3 anos como uma forma de indenizar o seu senhor, não é? Ó, tal lei foi promulgada em 28 de setembro de 1885, tá? Assim, não é que nenhum, não é que não tinha algum escravo que chegasse a essa idade, mas praticamente eram poucos que chegavam. Os que chegavam eram o quê? Praticamente abandonados, tá? Então, essa aqui ela foi vista como piada nacional, mas você vê aí que a luta pelo fim da escravidão, ela se tornou muito forte. Aqui nós temos, olha, uma charge de Ângelo Agostini. Pessoal, você que acompanha as minhas videoaulas de história, que você viu ali a Guerra de Canudos, eu peguei também várias charges do Ângelo Agostini, que ele adora, né, dessa revista ilustrada. É interessante que a própria prova do vestibular, como cobra essas charges, essa ironia dele? Porque olha só, né? Criticando aqueles que ainda defendiam a escravidão. Tá aqui, ó, escravidão ou morte, olha só. Tá aqui, você tem com certeza um dono de escravo e o escravo bem aqui. Agora, lembrando que essa ideia do fim da escravidão, ela pega também fatores externos, como da Inglaterra, ela vai também pegar a própria sociedade, a pressão da sociedade. Você já vai ter jornalistas, você já vai ter advogados, você já vai ter setores que vão defender o fim da escravidão. Então, aquela justificativa antiga que o escravo, né, ele não tem alma, aquilo que foi dito desde lá do Brasil colonial, então, essas histórias, elas não vão ter mais lógica. E a própria sociedade, ela vai pressionar, sim, o fim da escravidão. E aí chegamos naquela que realmente vai proibir a escravidão no Brasil, que foi a Lei Áurea, do dia 13 de maio, e nós temos aqui, ó, o jornal da época, Extinção da Escravidão, aqui, ó, 13 de maio de 1888. Então, aqui, a princesa Isabel, ela assina a Lei Áurea, e aqui, sim, acabou definitivamente com a escravidão. Aqui nós temos uma imagem da época, né? Uma chargezinha aqui, ó. O trem da Lei Áurea passa pela pedra da indenização dos republicanos. O mais engraçado é que tinha fazendeiros que queriam ser indenizados porque eles compraram escravos. O escravo era visto como objeto. E o império, a maioria aí, não indenizou esses fazendeiros, esses donos de escravo. E o mais engraçado é que vários donos de escravos acabaram virando o quê? Republicanos, e vão defender a república e vão questionar, vão ajudar a derrubar a monarquia. Dá uma olhadinha lá naquela minha videoaula sobre as leis abolicionistas, que eu falo muito bem disso aí, ok? E qual foi o grande problema do fim da escravidão, né? Só para você ter uma ideia. Com a continuidade dos problemas dos negros, ó, preterido em relação ao imigrante, poucas oportunidades de trabalho, desigualdade social, salários baixíssimos, não é? Preconceito em cima deles, tá? Os guetos que são criados. Então, o que faltou vai ser o quê? Não é? No caso, há uma inclusão desses libertos agora. Até porque isso aqui, pessoal, olha só, foi em 1888. Quando chega bem aqui, 1889, é quando o segundo reinado cai. Então,
E essa situação aqui da não inclusão, ela vai pegar também a República. O exército, no período do segundo reinado, ele era totalmente o quê? Desprestigiado pelo governo, tinha baixos salários, aqui, ó, baixos salários, pouca aparelhagem, investimentos, funções de reprimir rebeliões e perseguir foragidos. Então, isso nós estamos vendo, tá? O exército, a condição do exército, mas alguma coisa aconteceu para que essa situação fosse criticada ainda mais. Vamos ver qual foi. Chegamos a um ponto aqui que isso vai ser um grande divisor de águas para o nosso exército, porque nós vamos ter a Guerra do Paraguai, que envolveu, no caso, Solano Lopes, o ditador do Paraguai, e o Dom Pedro II, o imperador do Brasil. Não vou te colocar os motivos da guerra, porque não é a intenção dessa videoaula. Eu vou fazer uma videoaula sobre a Guerra do Paraguai e eu te coloco esses detalhes. Mas o exército brasileiro, ele vai sair muito mais fortalecido dessa guerra. Claro que o início da guerra, o exército do Brasil muito despreparado, tá? Então, vai ser uma cadeia de consequências que vai levar à vitória do Brasil, porque no caso Dom Pedro, ele ainda vai fazer uma aliança, que é chamada Tríplice Aliança, com a Argentina e com o Uruguai, para acabar com Solano Lopes. Ok. Só que quando você tem aí o fim da Guerra do Paraguai, nós temos, olha, ó, pós-Guerra do Paraguai, tá, professor? O que que isso aconteceu? Nós temos um exército fortalecido nacionalmente. Eu estou até te colocando aqui uma parte ali do quadro, né, da cultura do Pedro Américo, que é a Batalha do Havaí, uma das grandes batalhas que o Pedro Américo acabou retratando. E isso vai ser interessante porque o exército ele vai perceber que ele é importante para o Brasil, né, que ele deve ser respeitado, né, ali no governo e fazer parte do governo. Chegando aqui no final, vamos ver aqui e como cai no vestibular. Olha aí. O povo assistiu aquilo bestializado, atônito, surpreso, sem conhecer o que significava. Muitos acreditavam, sinceramente, está havendo uma parada. Aristides Lobo. Ok. O texto refere-se à proclamação da República em 15 de novembro de 1889. Podemos concluir. Podemos então concluir que, letra A, o movimento contou com sólido apoio popular. Bom, não é isso que está dizendo aí, não, hein? Aqui está dizendo, ó, que o povo, não é, assistiu bestializado, quer dizer que o povo não estava entendendo.
Ok, então, fora essa. B. A proclamação vitoriosa resultou da conjugação de parte do exército, fazendeiros do Oeste Paulista e classes médias urbanas? Interessante. Vamos ver letra C. A Guerra do Paraguai não teve relação com o crescimento dos ideais? Está fora. Não teve? Teve sim. Fora. B. O terceiro reinado era visto de forma positiva e otimista? O terceiro reinado, pessoal, seria com a princesa Isabel. Mas estava sendo de forma otimista, não é? Positiva? Não, tá fora. E. As críticas à centralização da monarquia e o surgimento de novos segmentos sociais não tiveram influência no sucesso do movimento republicano? Podre essa. Então, aí, a correta, pessoal, é a letra B de bola, que você teve, sim, né? O exército participou, né? Você tem aí o Deodoro, né, que vai, né, colocar em prática isso, os fazendeiros do Oeste Paulista, lembre-se que muitos viraram republicanos, e você teve aí a classe média urbana, sim, começou a apoiar o fim da escravidão. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula aqui da plataforma VNEM. Então, se gostou, compartilhe, comente. Se você teve alguma dúvida, coloque aí que eu vou responder. Então, pessoal, né? Eu sou Marcos Roberto de História. Até a próxima. Tchau.